Olá, galera do canal Granja Mascarenhas, tudo bem? Galera, hoje venho mostrar os pintinhos, como eu prometi, e também vou falar da troca de cama do galinheiro e dos poleiros, tá? A importância dos poleiros, como fazer e tal. Eu tenho recebido muitas perguntas em relação a essas duas últimas coisas, a troca de cama e o poleiro. Então, vamos lá! Então vou começar falando dos pintinhos. Nasceram 9 pintinhos de 11 ovos que eu coloquei para a galinha incubar. E o nascimento foi uniforme, nasceram todos no 20º dia de incubação, né? Foi um nascimento perfeito. Um ovo gorou, que eu tirei 2 dias antes, né? Gorou, como a gente fala, ficou podre, estragou. O outro pintinho morreu dentro, acredito que entre a primeira e a segunda semana de incubação. E o problema maior foi que nasceu um pintinho pescoço pelado e nasceu muito debilitado, né? Ele não aguentava nem ficar em pé direito e acabou morrendo um dia depois. Infelizmente, o único pescoço pelado que nasceu acabou morrendo. Mas tudo bem, né? Isso acontece. Os pintinhos, quando nascem debilitados, geralmente morrem entre 24 e 48 horas de vida. Peguei eles, coloquei no pinteiro, coloquei a galinha junto, porque a galinha é bem mansinha, cuidadosa. Vou deixar ela criar eles, né? Por enquanto vão ficar presos até o 7º dia de vida, para ficarem mais fortinhos. Depois eu solto ela para caminhar com eles, ciscar, comer uma graminha. Isso é muito bom para o desenvolvimento. Os pintinhos criados pela mãe se desenvolvem mais rápido, são mais ativos, né? O único problema é que eles não são mansos, ficam bravos, porque a mãe ensina a fugir dos perigos. E eles já estão com a ração inicial, né? Já taquei ração inicial neles. Até o 30º dia é a ração inicial, depois a ração de crescimento. Também aproveitei e coloquei Vita Gold na água, vitamina muito boa para o fortalecimento deles nos primeiros dias, certo? Esses pintinhos são filhos do galo Rhode Island Red, com as galinhas que selecionei aqui para serem matrizes. E aí esse é o primeiro teste, né? Vou ver o desenvolvimento dos pintinhos, se crescem rápido, se empena rápido, se serão boas aves, para ver se as galinhas são aprovadas aí como matrizes. Elas agora estão com o galo Sura, né? O galo Sura está fazendo o cruzamento e depois eu vou recolher alguns ovos delas e fazer outra incubação. E aí sim ver o resultado do cruzamento com o galo Sura. Muito esperado, já estou até ansioso para ver o resultado. Bom, agora eu vou falar da cama, galera. Eu removi a cama da galinha aqui. A princípio eu queria reaproveitar, colocar no sol para secar, depois botar de volta no galinheiro, mas os dias aqui estão muito nublados, né? Chuviscando, aquela garoa típica de inverno. E aí eu descartei essa hipótese. Encontrei maravalha aqui na serraria, mas a quantidade não é suficiente. Usei uma parte na baia do Rhode Island Red, que está com as duas pescoço pelado. Aliás, esses três são um problema, viu? O galo continua batendo as galinhas. Eles estavam aí separados somente por uma cerquinha. Tirei a cerca para ver se ele já estava tudo bem com elas. Mas não, o galo continua batendo, é muito violento. Fiz melhorias na baia, coloquei a cama, né? A maravalha. Fiz ninho, coloquei um poleiro para dormir. Mas o danado é muito violento. Acho que eu vou ter que abater. Voltando para o assunto da cama, o pessoal tem perguntado qual o período certo de trocar, com quantos meses, e não há, assim, um tempo específico para trocar. Depende muito, depende do material que você utiliza e depende do sistema também que você cria as galinhas, do manejo em geral. Bom, falando dos materiais, eu utilizo aqui dois materiais, capim seco e maravalha. O capim seco, no sistema que eu uso aqui, o caipira, ele aguenta aqui 2 meses, 2 meses e meio. Com esse período aí, ele vira pó, só fica os talos mais grossos, que já não absorve mais a umidade das fezes, né? Então não é mais útil, tem que ser substituído. A maravalha aguenta 3 meses, 4 meses aqui, sossegado. Quando é tempo seco, aí é que é uma maravilha mesmo. E você prolonga a vida dela, revirando com rastelo, eliminando os pontos ali de concentração de umidade, né? Nesses pontos de concentração de umidade é onde forma os gases, a amônia, faz muito mal à saúde das galinhas. Esse gás gerado pela decomposição das fezes, pelas bactérias.
O pessoal costuma usar outras camas, como palha de arroz, né, palha de milho. Essas aí eu já não sei a durabilidade. E eu já utilizei também aqui folhas secas da caatinga, mas a durabilidade é bem pequena. Negócio de um mês e meio elas já estão virando pó, certo? E uma dica, quando você for substituir a cama, faça a limpeza geral. Se for piso de cimento, lave, jogue cal para desinfetar o galinheiro, né? Mata as bactérias, os ectoparasitas. E é assim que tem que ser feita a troca de cama, né? Com muita higienização do local. E o sistema caipira, ele garante aí que a cama seja mais preservada. Por quê? Porque as galinhas fazem as fezes nos piquetes. Então, se as galinhas ficassem presas o tempo inteiro, óbvio que teria muito mais fezes dentro do galinheiro e com isso a cama ia se acabar mais rápido, né? Então, no sistema caipira, a galinha fica solta o tempo inteiro, as fezes vão toda para o piquete na parte do dia, a maioria, porque ela só entra para comer, beber água e botar os ovos. Outra coisa que aumenta a durabilidade da cama aqui, na minha granja pelo menos, é o poleiro. O poleiro se estende para fora. Com isso, as galinhas elas defecam do lado externo do galinheiro. Aí me ajudou bastante, né? Porque imagina esse tanto de fezes que tem embaixo do poleiro aqui dentro do galinheiro na cama. Você já estaria praticamente perdida. Quando eu comecei a criar galinha no outro galinheiro, elas dormiam dentro. E a cama ficava perdida com 15 dias, então era muito ruim. E agora amenizou bastante os trabalhos e a saúde das galinhas também é outra, né? Eu isolei a parte de fora, elas não podem mais ficar em contato com as fezes. Lembrando que as galinhas não dormem do lado de fora, né? O poleiro, como vocês podem ver, é uma extensão do galinheiro, coberto, cercado, tudo mais. E para falar do poleiro, como deve ser feito, ele deve ter pelo menos 60 centímetros de altura. A altura máxima pode ser o limite aí do galinheiro. As galinhas elas procuram os locais mais altos, né? Naturalmente. É um instinto delas aí. Elas se sentem mais seguras no local mais alto. E também há uma hierarquia. As galinhas mais velhas elas ocupam aí o lugar mais alto. Por isso, para manter o bem-estar, é aconselhável que você faça aí o andar mais alto do poleiro, ele bem mais amplo para caber quase que todas as galinhas, né? Porque se tiver espaço, entra uma mais nova. Se não tiver, ela tem que descer pro mais baixo, porque a velhinha não deixa não. E é bom você facilitar a subida delas para esse poleiro, principalmente para as galinhas velhas que já estão mais fraquinhas. Faça aí num ângulo até de 45 graus, acho que já tá bom, uma forma de escada. Você utiliza madeira, né? Galhas de árvore, tábuas, pode ser caibro, mas tirando aquelas quininhas, só não é recomendado fazer com ferro, isso aí não é recomendado. E lembrando que o espaço para cada galinha deve ser pelo menos de 23 centímetros, valeu? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado das dicas, em breve eu trarei outro vídeo interessante. Um abraço a todos e fiquem com Deus, tchau!